Mãe, a senhora disse que quando crescer, tu vai ter que morar sozinho. Eu acho que chegou a hora de eu morar sozinho. Tá aqui tua mala, pode ir embora. Pode. Mas como assim? Não fala nada! Já tá sendo difícil pra mim deixar aí. Não fala nada, só vai. Ai, é foda. Meu Deus! Tá, pô.